Não sei o que diga mais. Head southwest on Rua Costa do Sol. I look at all these mountains, the color shine on the slopes. Tears come from the fountains, nuggets from dark slopes. Hey you, where do you come from? Hey you, where are you going? This way to the early down, there's nothing that I can do. This canvas seems rotten and lost, true colors torment my eyes. This rainbow is stony and frost, morning is hidden and dies. Hey you, where do you come from? Hey you, where are you going? This way to the early down, there's nothing that I can do. The colors change over. Eu, por exemplo, fiz os meus móveis quando me casei, só com, epá, com paletes de madeira, foi tudo muito. Aproveitar o que os outros não queriam, digamos assim, era uma forma de. Cada vez é pior a parte da poluição. Mas pá, não. Vem muita conversa, mas pouca ação. Eu acredito que grande parte dos ministros que é capaz de ditar grandes leis cá para fora acaba por não fazer a sua parte. Eu, a minha, faço. Tenho. Mesmo em trabalhos com os miúdos na escola, tenho essa preocupação. Sejam trabalhos com caráter mais plástico ou menos plástico, utilizar cartão, ou reutilizar cartão, madeira, coisas que vão para o lixo. Há sempre essa preocupação. Vou até lá abaixo, olho um pouquinho, e tanto sol, luz, banha luz. Luz é o que me fascina nesta terra. A paisagem, a luz, os amigos. É uma outra forma de ver Penacova. Normalmente Penacova é vista do lado de cima, seja daqui, seja do Mirante, seja da parte do Penedo Castro. É uma forma espetacular de ver Penacova. É um ângulo diferente, é uma perspectiva totalmente diferente. Daqui lê-se Penacova de uma forma diferente. Parece que estamos do fundo a receber outro tipo de informação e a leitura é também totalmente diferente. Hoje é um dos dias mais espetacular
pode acontecer, porque há a parte do espelho, o espelho de água. Yesterday. But where is then and where is now? Esta luz que me rodeia aqui é de alguma forma, e quando em vez de vir cá, é de alguma forma uma, é um garante, uma, quase um sustento para que depois enfrente a uma tela ou uma pedra que seja, desenvolver algo e que, me, que mexe comigo, e se puder mexer com os outros também é gratificante. Telling it over and over again, in tales that I whisper to myself, just to myself. But this is here and here I am, living life in between two beatings of my heart, forgetting to forget discovers now. Covers me, and I'm still here, I'm still me. Esta parte aqui é espetacular, ao nível da verticalidade, da horizontalidade, da disposição das rochas. A nossa Livraria do Mondego é algo que é também um ponto sempre de referência e que marca também alguns até dos meus trabalhos. In a dream. Keeping time alive instead of letting it go. Let go, eager to remember, eager to remember, not to forget you. Poderia ser uma pedra, sim, uma pedra abandonada. Uma pedra abandonada tem histórias para contar. Sim, tem histórias para contar. Acredito que um dia poderá acontecer. Encontrar a cada dia um obstáculo e derrubá-lo
nem sempre é possível. São muitas as vezes em que parto. O princípio é sempre um ponto que leva à linha. Dessa linha surgem manchas. Nunca estou satisfeito. Por mais passos, mais barreiras que derrube, nunca estou satisfeito. Não é fácil. Não é fácil preencher o tempo com coisas que são fúteis. Não sou melhor ou pior porque obedeço a leis. Não sou melhor ou pior porque é para fazer. Muitas coisas são feitas porque têm que ser feitas. E não é pelo valor que têm, mas pela obrigação que ocorre. Dou comigo a pensar no trabalho que tenho feito. Exposições atrás de exposições. Palcos nacionais e não só. Bem recentemente, para lá da fronteira. É uma sensação muito boa. Por reconhecer que alguém, lá longe, vê o meu trabalho. Parto do zero, olho, observo e a partir daí qualquer coisa surge, importante, pelo menos para mim. Lecionar, transmitir aos meus meninos, aos meus alunos, o meu conhecimento. E tentar não que eles sejam artistas, mas que vejam o mundo de outra forma. E vai o filho, caralho! Epá, tens com uma salva! E vai outro, caralho! E tal e é: deixa-me cantar! Esse amor é tão. Mas não, em Portugal não! Eles já nem cantam! Porquê? Porque estão enraizados a uma cultura diferente. E não é bom! Hoje nós devemos nos libertar! Não só pelas nossas raízes, mas pelo mundo inteiro. Acho que é importante que nós vivamos as nossas próprias experiências, os nossos próprios momentos. É importante. É importantíssimo. Mas, além da paisagem que nós temos, temos ainda alguma cultura. Temos cultura. E eu falo por ti. Este indivíduo trabalha com arte. É arte. Ele nasceu na pura arte. E a arte para ele nasce. Eu quando vi quadros no Independente, não sei se te lembras do Independente, que ele coloca lá quadros gigantescos, aí com 2 metros por 1, 4 por 2, eu estava já com os copos, já não via muito bem. E é importante isso é muito importante. E nessa altura. Já havia ali obra de excelência. De excelência, garantidamente de excelência. E eu sou um pouco inculto na parte que é cultural, em termos de artes, pinturas e outras coisas mais. Até, por exemplo, fazer uma barca serrana. Ok. É pena que comem. É cultura. E fazê-la. Acho simples. Porque imagino um buraco na madeira está feito, uma barca está feita. Não.
o que é que eu acho? Acho que é importante também pensar assim, fora que não, há, não é assim tão fácil de fazer, não é? Portanto, a arte acho que é importante. É arte. Eu também sou arte. Quando bato os copos no balcão e eles não partem. Isso é muito importante. Pá, olha, vamos brindar a nós todos e vamos ver um copinho. Por aqui até onde? É quase como olharmos ao espelho. Porque até onde, como é muito complicado, eu fico de alguma forma incomodado a olhar-me para o espelho. Porque nós olharmos para o espelho, estamos a ver, parece que é um outro ser que nos leva sempre a pensar por aqui até onde. O tempo foge-me das mãos. Não sei porquê. É uma luta. Tentar travar o tempo é tarefa impossível. Gostava, não posso. Queria, não consigo. Ouço um pássaro ao longe. Talvez ele tenha a resposta. O tempo foge-me das mãos. Olho-me ao espelho. Inquietude. Questões se levantam. Aquilo que não me pertence. Que me fugiu. Que está escondido. Algo que não seja fugaz. Apetece-me encontrar algo que em mim por vezes falta. Não é tempo de estar a ocultar aquilo que me ocorre. Questiono-me. Por aqui até onde? Até onde vou? Aquilo que procuro, aquilo que me faz bem, que me faz feliz e de alguma forma alimenta o que em redor me circunda. Comigo coabita, comigo dia a dia e sem medos, me preenche, ocupando espaço, parecendo vazio, não o é. É algo próprio, é uma luta, é algo que procuro dia a dia. Não me olho ao espelho muitas vezes, por vezes sim. Há sempre uma razão. Uma razão para encontrar outro dia diferente. Ontem foi bom. Hoje terá que ser melhor. O não contentar-me com aquilo que já tenho é sempre uma luta para me preencher mais. Nunca está satisfeito, é um estado de espírito. Quero sempre mais. Voar livre como um pássaro sem perda de tempo, serpentear
tudo que me aparece à frente. Nature's way of showing life, expressing love in all that is. Mother Earth, Father Sky, your unborn child just came to life. Seeing beauty, hearing voices, like ancient sages sharing wisdom. The universe. You are the truth about who you are. And no matter what, no matter who, you are you. Choose and choose wisely, my friend. Free yourself of conceptual limitations. Honor yourself and let go. It's all just thinking. It's all just doing.
it's all just in the head, keeping you from being, keeping you from knowing, keeping you from you. Remember who you are. Remember all that you are. Remember life. Remember truth. Peace and love. We are one and the same. We're all in this together. And all creatures, great and small, the four-legged ones, the winged ones, peoples of the oceans, the people of the forest, the rock people. Comecei a pintar muito novo, em tela não muito novo, portanto isto é um processo de grande, de uma história que para mim já vai sendo longa, sendo que às vezes parece que foi ontem que comecei. Na escola ganho um prémio, ainda sou 25 de Abril, tinha eu 9 anos, posteriormente fui fazendo algumas coisas para o meu deleite. Entretanto, tive na escola um grande mestre, foi o mestre Martins da Costa, já falecido. Zanguei-me com a vida e parti para a Suíça. Tive um ano ausente. Tive também a possibilidade de, com o dinheiro que ganhei, comprar material. Comecei a pintar através de imagens de revista, através de paisagens que via, portanto era um bocadinho terra a terra. No regresso a Portugal, fui ter novamente com o mestre Martins da Costa, que na altura me apoiou muito na parte de poder fazer as minhas tintas, de poder trabalhar nos suportes, deu-me algum know-how para poder dar seguimento àquilo que eu gostava de fazer, que parece que apaguei quando ainda trabalhava, que andei a trabalhar na construção civil. Portanto, fiz um pouco de tudo. E antes de chegar da Suíça, andei a fazer algumas coisas, só que não dava o devido valor. Dava ligado a outras coisas que não a pintura. De maneira que, no regresso a Portugal, portanto, depois de vir da Suíça e de estar com o mestre Martins da Costa, comecei a fazer uns trabalhos, fiz uma exposição, acabei por vender bem, aquilo começou-me a entusiasmar. Tive algumas pessoas, nomeadamente a diretora de uma instituição, que me disse: é pá, Zé, vais estudar. E eu disse: oh, mas eu não tenho dinheiro, eu não tenho, como é que eu vou, eu não tenho dinheiro, como é que eu vou suportar as propinas eram caras, eu estava com dificuldade em poder suportar. O certo é que acabei por tirar o curso, tive aí um outro mestre, que foi o mestre João Dias, do qual tenho um quadro muito, muito bom. Ainda ontem estive a olhar para ele e de alguma forma até a partilhar com um grupo de amigos. E entretanto comecei a fazer os meus trabalhos já com um caráter mais profissional. Comecei a participar em concursos, em bienais, incentivado sempre pelo professor João Dicho. De certa forma, a parte que eu não tenho e gostaria de ter
É o dia, se calhar, ser mais longo. Acho que é a falta de tempo. Acho que andar sempre à volta do tempo, o tempo foge-nos das mãos. Acho que a minha. Eu não sei se quero ser recordado. Eu acho que. Eu prefiro, no dia a dia, sentir que sou uma pessoa prestável. Que ajudo e também me ser ajudado, ou seja, mas como é que eu gostava de ser recordado? É pá, pronto, olha como eu sou realmente. Se as pessoas. Ah, ninguém gosta de toda a gente, eu continuo a andar na minha luta, dou as minhas aulas, dou. Estou com meninos praticamente dos 6 aos 15 todos os dias. E acabo por aprender com eles, transmitir o conhecimento. Há aqui uma cumplicidade muito grande. Gosto muito daquilo que faço, mas pronto, é tudo parte. É uma inquietação. A vida é uma inquietação. É sermos felizes dentro daquilo que são as nossas. Todo homem precisa de sustento para de alguma forma. Levar a vida para a frente, surgir com novas leituras, sempre no caminho de agradecer a passagem, que isto é uma passagem. Nós estamos aqui, agora estou aqui, amanhã posso não estar. Isto é uma passagem. Enquanto se quer anda é ser lutador, ser de alguma forma. Acabar um dia de trabalho e sentir assim, epá, hoje foi mais um dia em que eu ajudei alguém, fui ajudado, isso é que me dá além de. Agora é assim, gostava mais de pintar, gostava, não posso, epá, pinto o quanto eu posso. Idiotas. Idiotas. Muitos, cada vez mais. É uma roda, não para. Não sei, não acabam, não, porque há mais, há sempre mais. Cada vez mais. Mais, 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 mais. Pintar vacas. A vaca é um animal que merece todo o carinho e eu acho que nunca pintei, não sei. Se pintei uma vaca, não me lembro. A vaca dá leite. A vaca dá leite, eu já não bebo leite, mas acho que nunca pintei uma vaca. Nunca. Nunca pintei uma vaca. Vacas a pastar, sim. Não, aqui não vejo muita, mas na televisão vê-se muita. Pinto. Porque é que eu pinto? Eu pinto porque preciso de pintar para alimentar o meu dia, alimentar a minha vida, alimentar o meu eu. Não é uma questão monetária, é uma questão de eu estar bem comigo próprio. Faz parte do meu. É parte do meu oxigênio. Pintar não me canso. Eu nunca me canso a pintar. Deus. Em momentos, socorro. Acreditar, acho que é difícil acreditar que existe um Deus. É mais um mito, é mais uma necessidade em momentos de aflição acreditar em algo maior, em algo superior, em algo que não é visível para um apoio em momentos. Se calhar penso se existe ou não, essa parte é surreal. Acreditar é complicado. Há momentos que faço festas no meu cão que o preencho a ele. Há um misto, há um dar e receber, há
há um contentamento de ambas as partes. Eu, se calhar, naquele momento serei o Deus para o meu cão, e o meu cão naquele momento será Deus. Da mesma forma que uma tela para mim pode ser um Deus, quando está nua e pintada, acabada ou no processo de fazer, também pode ser o meu Deus. Claro que, para além da minha atividade profissional e também artística, há outras coisas que eu gosto e que necessito no meu dia-a-dia, que é a minha família, como é óbvio. É parte do meu eu. Os meus filhos, a minha mulher, o meu pai, que também está perto, são pessoas que necessitam também de atenção. Os meus filhos, neste momento, são o meu mais bem precioso. É como uma parte do meu corpo, que em qualquer momento uma pessoa está sempre preocupada: como é que está, como é que não está. Que isto não é paranoia. O Trump é que diz que nós somos todos uns idiotas. Portanto, o idiota é ele, porque nós temos dois olhos na cara e vemos que o mundo está a precisar de quem trate dele, porque, pois, estar vivo é o contrário de estar morto e vice-versa. Morto, eu posso estar vivo e estar morto ao mesmo tempo. Da mesma forma que há pessoas que estão mortas e, entre aspas, alguém diz que está vivo. Eu, se enquanto ser vivo, se não me sentir útil, eu sinto-me morto. Da mesma forma que olho à minha volta, não aqui, mas quando estou, olho numa esplanada a beber o meu café, a fumar o meu cigarro ou de alguma forma a partilhar um momento com alguém, eu olho. Eu gosto muito de observar, gosto muito de ver quem me rodeia, ou quem me passa na rua, ou quem está ali, e vejo coisas que a mim me preocupam, a quantidade de pessoas inúteis que existem em diversos cargos, seja nem tão próximo de mim no trabalho, mas tenho relatos de colegas que estão rodeados de um conjunto de pessoas que são inúteis. Para mim, essas pessoas são vivas, porque respiram, mas são praticamente uns inertes, para mim estão mortos neste mundo, porque acabam por não ser úteis. Para mim, quem não é útil está vivo, mas está morto, ao fim e ao cabo. Ah, look at all those mountains. The colors shine on the slopes. Tears come from the fountains. And nuggets from dark slopes. Hey you, where do you come from? Hey you, where are you going? This way to the early down. There is nothing that I can do. Well, this canvas seems rotten and lost. True colors storm in my eyes. This rainbow is stony and frost. Morning is hidden and dies. The colors changed over time. The shade fades and shrinks. The signs become unreal. The experience is the link. We'll be right back.
Jornal das Oito e a Bíblia, se calhar meia Bíblia, pelo menos é mais interessante. Pá, essa questão de ser excomungado ou não, não é importante. Como ser pensante que somos, há muita coisa que de alguma forma nos inquieta. Sei, dançar o tango, mas é só para mim. Ver que hoje em dia nós somos em parte comandados por leis que são ditadas não porque o ser humano necessita, mas porque alguém se lembra de certa forma de impor como uma regra, como algo que tem que ser feito, não porque o ser humano necessita, mas porque alguém se lembra que tem que se colocar, tem que se impor, tem que surgir. Pois é. Mas eu por vezes, multiplico-me e consigo dançar tanto sozinho. Falo isto de forma aberta porque o homem cada vez mais está a enraizar aquilo, a cultura que eu pessoalmente não quero. Tem que se fazer porque fica bem, tem que se fazer porque... Por vezes durmo com os olhos abertos. Alguém se lembrou, não se preocupando com a sociedade no seu geral. A China. Durante este período de confinamento tenho trabalhado muito e até dói. Seja no campo do ensino, seja no campo das artes, temos, cada um tem que trilhar o seu caminho e não ser, ou não estar de alguma forma obcecado porque alguém ditou uma lei. Temos que nos encaminhar para ser o mais fiel. Não, isto não tem a ver com a rede 5G. Não tem. Avançarmos por aquilo que nós queremos, sentir-nos confortáveis naquilo que fazemos, naquilo que dizemos, naquilo que queremos para nós. Comer queijo e beber vinho do Porto não faz mal aos intestinos. Pelo contrário, faz bem. Eu tenho provas disso. Estamos a criar um vazio. Um vazio de valores. Estamos a criar um mundo que não luta por querer um mundo melhor, mas que de alguma forma luta para um embelezar. Um embelezar não de enriquecer o mundo, mas de enriquecer núcleos. Não sei se o coronavírus vai de vez. Não sei o que é que vem a seguir, mas o coronavírus não sei se vai. Eu não sou filósofo, sou um cidadão deste mundo e quando tenho oportunidade, quase dia a dia, com os meus meninos, com os meus filhos, com a minha família, transmitir-lhe e dizer-lhe que nós temos que estar atentos ao mundo que nos rodeia e valorizarmos as pequenas coisas. O ser humano está a dar valor a quê? O bolhão de pato e cabidela, eu prefiro mil vezes a cabidela. A cabidela sabe-me bem, o bolhão de pato não vou para aí. Valorizamos mais o espetáculo degradante, a parte negativa, do que a parte positiva. Os políticos são como os pomos porque poluem o ambiente e de alguma forma corroem a sociedade neste caso. E os pombos corroem os monumentos e não só. É um paradoxo que o ser humano
tem que se preocupar. Esta luta que o homem tem, quase que todos os dias ao acordar, tem que fazer um post porque acordei bem disposto, porque isto, porque aquilo, porque a tia não sei o quê. Não sei tocar piano, não sei falar russo, mas gostava muito de saber tocar piano. Adoro o som de piano. Estamos a desvalorizar o nosso eu. O nosso eu é a nossa essência. A nossa essência é aquilo que nós somos na realidade, sem querer que o outro conheça. As enguias escorregam nas nossas mãos e também escorregam na água. Não sei se é nadar, se não. Mas andam por aí e escorregam na água, talvez, também. Querer aparecer só porque sim... É melhor não. E já está tão fraco, é melhor eles não terem direito à segunda sociedade. As enguias não é assim. Estamos a deixar de partilhar momentos com amigos, grupos de amigos encontram-se. Não sei quantos passos ando por dia, mas sei que dou muito passo. E muitos passos mais dou, sem aqueles que dou com os próprios pés. Viajo muito. E grande parte do tempo é passado a olhar para o telemóvel, para o Instagram, para o que é que seja, e não perdemos o momento de estar a beber um copo, de estar a trocar um diálogo corrente. Os jornais dos jornais nunca leio, já li muito, mas foi há muito tempo. Num simples acordar, numa troca de olhares com um colega, com um filho, com quem quer que seja, sermos genuínos. Essa parte também se perde. Eu sei qual é o meu signo, não porque ligue atualmente a isso, mas pronto, sou balanço. Não percebo leis. Eu não posso ir a entrar pelo gabinete de um advogado dentro e dizer: o senhor ali esteve mal, devia ter feito assim, devia ter feito... Da mesma forma que eu às vezes começo a sentir que no campo do ensino e de outras artes, há os opinion makers, ou seja, têm opinião para tudo sem ter conhecimento. A balança pesa o que os pratos normalmente conferem, assim, tem pesos diferentes tamanhos. Eu pessoalmente sou uma balança desequilibrada. O mundo, da forma como se encontra, não tem... ou não encontra neste momento, se calhar, uma leveza que permita, de alguma forma, ir à procura do equilíbrio. A mim já me apeteceu dar com uma tela em cima da cabeça de algumas pessoas. Das vivências que me trouxeram até aqui. Se eu desse com a tela na cabeça de uma pessoa, era mesmo para, não para a iluminar, mas para a eliminar. Estamos numa luta desenfreada para ver quem é que é o melhor aqui, o melhor ali, sem se preocuparmos se temos que calcar, espezinhar, que a mesquinhar, quem quer que seja. 3.000 ou 3.000 séculos atrás. Acho que não havia mais transporte. Isto não é nenhuma parte missionária. Nunca encontrei nenhum OVNI, mas talvez um dia. Que de alguma forma me leva para esta minha leitura. Fala Lisboa, fato de Coimbra, prefiro fato de Coimbra só algumas vezes. É... tão e simplesmente a parte de querer. Portugal não sei se tem futuro com ou sem fado. Também não sei se é o destino português. Acabamos aqui à volta. De alguma forma,
Epá, eu não queria ver a senhora, mas se calhar. A levar as pessoas a pensarem o que é que eu ando aqui a fazer. Claro que eu, se fosse a Paris, iria a um cabaré. Os centros da casa não fazem milagres. Nunca fizeram, não vão fazer. Nunca. Esses nunca fazem. Sim. À sexta-feira, comeria carne. Eu falo muito com ele e sou muito feliz com ele. O Pablo é um fiel. Não, não é Pablo Neruda, é Pablo Picasso. Olhei para ele e vi ali um artista e lembrando do Pablo Picasso, não do Pablo Neruda. Gostava de ter um mini. Esparguete à carbonara. Adoro. Se calhar foi de uma minhoca, ou de um gafanhoto, não sei, ou de uma lagartixa, que apareceu esse vírus, não sei. Da estupidez humana, se calhar também é. Se calhar. O bacon é provável que seja reciclável, e se calhar outros genes, mas não anda bacon, não leijam mais, não leijam mais, nem os anúncios, não leio. Nem quando saio, nem quando estou presente, normalmente não atuo antivírus. Mas é um descuido. Quando vou a Lisboa, castra a criatividade, em parte. Sim, por norma, estão bem todos os dias. E eu estou a ter alguma dificuldade no entender. Em que o porco acumula as impurezas. Thank you.
frio. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Também não estou preocupado com o que os outros pensam. Não, não estou. Claro que não estou. Tenho uma podridão humana. Toda para colher banha, pois passo o tempo na cama aqui sentado, rodeado só por graxas. Que p*** vida que tenho, p*** vida de graxa. Por do pio aqui parado, por este mundo ninguém posso ouvir, este mundo acabado. Do pio aqui parado, por este mundo ninguém posso mais ouvir, neste mundo acabado. Quero correr o mundo, nem que seja a pedir, para ver se encontro o meu mundo. Para da verdade não fugir, para da verdade não fugir. Quero correr o mundo, nem que seja a pedir, para ver se encontro o meu mundo. Para da verdade não fugir, para da verdade não sentado, rodeado só por graxa, que por... GPS signal lost.